Célio Medina, encobriu o goleiro! Do Juninho e tirou do goleiro. Ele fez um belíssimo gol, matou no peito ali, teve a tranquilidade de encobrir o Fernando Praz. Que bola do Fabinho lá pelo lado direito, a chegada do Danilo Sacramento foi pra dentro da área, rolou pra trás, chegou Medina, bateu! Gol do Guarani! Medina! O Sacramento recebeu na grande área, rolou, vinha chegando Medina, bateu forte, bateu no canto. 2 para o Guarani, 1 para a Ponte Preta. Maurício Noriega, o principal jogador da partida até agora. Medina teve muita frieza e muita categoria. Bruno Recife, tenta a jogada ali pelo meio, ajeitou de cabeça o Medina. Danilo Sacramento, boa virada de jogo para o Oziel, que chega com muito espaço lá pela direita. Olhou para o meio da área, vem cruzamento, segunda trave, o toque de cabeça. Guarani sela a sua classificação para a final. 3-1, Maurício Noriega. Esse iluminado Medina para levar o Guarani para a final do campeonato. Falou-se tanto em Neymar, ele vai receber agora. Tentou a jogada, o corte foi feito pelo camisa número 10 do Guarani. O Medina lá pelo lado esquerdo. Relógio já vai chegando a 9 minutos do segundo tempo. Neymar tentou partir para cima do Bruno. Veio também na ajuda o Medina. Wagner antes do Schwenk. Morabei. Ganha bem ali na dividida o Medina. A bola sobrou para o Danilo Sacramento. Levantamento para a área. Medina. A defesa do goleiro Deola. Olha o Medina cabeceando. Deola tirou em cima. Volta com o Jonas. Disparou Medina lá para receber. O passe foi perfeito do Jonas. Olha o Medina aí. Armou, cruzou. No cruzamento do Medina, Cielo aos 46 minutos do segundo tempo faz o segundo gol do Asa. Bola ajeitada pelo Davi. Medina na velocidade. Medina para o Roberto nas costas. Que velocidade! Saiu o goleiro, passou pelo Adilson. Gol! O passe do Medina para a velocidade do Roberto, arrancado, o zagueiro ficou. O Adilson saiu, ele passou pelo Adilson e mandou para a rede. Recupera a posse de bola e o Avaí sai com ela. Rodrigo Tizen. Roberto, grande bola de primeira. Medina na cara do gol por cobertura. Gol! Medina do Avaí. Teve tranquilidade na cara do gol. E aí mostrou que conhece por cobertura. Um golaço do Medina.
acertou, trabalha por dentro, vem Jefferson. Jefferson no Medina. Medina puxou pro pé esquerdo, arriscou pro gol, explodiu na trave do Rogério. Tem rebote, tem chute pra fora. Que bola na trave do Rogério Ceni. Jogada do Medina. Altinho. Medina pediu, passou, tá livre o Medina, olha, chegou, chutou, espalma, bola sobrando para o Avaí ainda, afasta a defesa da Chapecoense. Leonardo, olha a chance, rolou, Medina bateu, gol! Medina, olha só como o Leonardo ajeita, o Medina chega chutando com o pé esquerdo. Aí o Ganso, com o Everton Pasco em cima dele. Tentativa era com o Juan, o corte foi bem feito pelo Medina, que depois toma a falta do Juan. Fumagalli, Guarani tenta acelerar a saída, Medina, o asa está bem montadinho aqui na defesa. Rafael Costa. Medina, lançamento para a penetração do Ronaldo, mergulhou. Ficou pedindo falta o Henrique, o ato deu vantagem ao Paraná. Foi por baixo, Medina colocando para a linha lateral. Olha a bola, Luiz Mário cruzou a chance, Medina de cabeça, sensacional! Mas o Medina mandou bonito no canto esquerdo e fez uma grande defesa o goleirão do Paraná. 4 contra 1, vai aparecer o Márcio Carioca, cara a cara, Flávio no gol, Márcio Carioca de lado pro Medina! Vitória do Asa, gol! Sacudir a rede do América e vencer o jogo.